Oi, pessoal! Você sente dor nos ombros e nas costas porque assiste muito ao YouTube? Dessa vez, eu apresento o alongamento dinâmico da articulação do ombro e da zona omoplata, que é eficaz para o condicionamento do corpo. O alongamento dinâmico é um método que dá flexibilidade e atividade para músculos e tendões, realizando exercício como flexão e alongamento das articulações e o giro. Este é menudo alongamento, desde primeiro até quarto, só para batida da tosse grande e estável. Desde quinto até sétimo, só para aprender força e sair agudeza de batida. E tenha cuidado para não bater em nenhum obstáculo ao seu redor. E se sentir dor, pare alongamento. E execute em um alcance que não causa dor. Primeiro, o alongamento em torno das omoplatas e braços. Esse alongamento melhora a mobilidade e a atividade dos músculos da articulação do ombro e ao redor da omoplata. Como resultado, o braço interno é fácil de operar, a estabilidade é aprimorada, e um movimento de batida pode ser realizado grandemente e suavemente. No exercício A, com os dois braços esticados, com as pontas dedos para cima, giramos o braço para frente e para trás. Acho que podemos sentir que estão se estendendo dos músculos da omoplata até as pontas dos dedos. No exercício B, os braços são girados com o polegar para baixo. A omoplata gira para frente e a parte da trás do antebraço é mais esticada. Seguindo, o alongamento da omoplata. A omoplata serve como base para os braços. No Kendo, movimentamos a omoplata para cima, baixo, esquerda e direita, na parte das costas, para guiar os braços para a posição correta. Se a omoplata não se mover adequadamente, os músculos e tendões conectados às articulações do ombro e à omoplata estarão sobrecarregados. Não conseguimos soltar uma golpe grande e estável e causamos ferimentos. Colocamos as pontas dos dedos nos ombros e giramos os cotovelos para frente e para trás. Nesse momento, temos consciência de que estamos movendo as omoplatas para cima, baixo, esquerda e direita, em vez dos cotovelos. No exercício B, giramos nas outras direções, esquerda e direita. Mantenha seu corpo reto e estável para que as articulações da omoplata e dos ombros giramos suavemente. Terceiro, o alongamento da articulação do ombro 1. Movemos os braços na horizontal e na vertical. No Kendo, a articulação do ombro é operada em várias direções e o exercício A mostra o aumento da rotação interna e rotação externa na direção horizontal. A partir dos braços abertos, fechamos e abrimos os braços. Ao fechar, cruzamos os braços direito e esquerdo alternadamente e dobramos os braços em direção às costas. O exercício B é o alongamento dos movimentos de flexão e extensão que movimentam o braço verticalmente. Ao levantar a mão, a palma deve estar voltada para frente e, ao abaixar, a palma deve ser virada para trás. Temos consciência de que não apenas os braços, mas também as omoplatas estão se movendo ao mesmo tempo. Quarto, o alongamento da articulação do ombro 2. Movemos os braços é grande, para cima, para baixo, frente e trás. Adicionamos a direção, rotação interna e rotação externa aos movimentos de flexão e extensão da articulação do ombro. É um movimento semelhante ao movimento da batida do Kendo. No exercício A, movemos ambos os braços para cima e para baixo ao mesmo tempo. Ao levantar os braços, as palmas das mãos devem ser viradas na frente do corpo, portadas para dentro.
Mantenha as palmas das mãos para trás quando seus braços estiverem abaixados. No exercício B, os braços são levantados e abaixados alternadamente. Na frente do corpo, movemos os braços e a prata grandemente, enquanto viramos as mãos para trás, de modo que as palmas das mãos se enfrentem. Quinto, o alongamento da zona da omoplata. No movimento da batida das outras, os músculos que operam os braços e as articulações que sustentam os braços trabalham em conjuntos. O alongamento da zona da omoplata melhora o movimento articular, melhorando a força e a agudeza e a prevenção das lesões. O exercício é o alongamento para realizar a rotação interna e a rotação externa das omoplatas. Com os braços esticados para frente, puxamos firmemente os cotovelos para trás. Mantenha as palmas das mãos para dentro na hora dos cotovelos esticados e para fora quando puxamos os cotovelos. No exercício B, movemos as omoplatas para cima e para baixo. Ao levantar os braços, mantenha as palmas das mãos para dentro. Quando abaixamos os cotovelos, viramos eles para fora. Nos ambos dois alongamentos, temos consciência de que movimentar omoplatas firmemente. Sexto, o alongamento da zona da omoplata 2. No Kendo, se a articulação do ombro estiver em uma posição semelhante deste movimento do alongamento, temos o risco de machucar o ombro. Este alongamento aumenta a estabilidade da zona da omoplata e ajuda a evitar lesões. No exercício A, giramos as omoplatas para rotação interna e para rotação externa. Abrimos os antebraços com as palmas para cima e com os cotovelos no corpo. Cuidado para mover as omoplatas com o mínimo da força dos braços as possível. No exercício B, giramos a omoplata para cima e para baixo. Movemos os antebraços para frente e para trás com um robô, mantendo os cotovelos liberados com os ombros. Sétimo, o alongamento da zona da omoplata 3. Este é um alongamento reproduzido ao movimento da batida, da tosse, E tem o efeito de ligar suavemente as articulações e os músculos envolvidos na batida e cria um movimento, melhorando a força e a agudeza de batida. o ponto desse alongamento é o retorno das palmas das mãos. Na hora de levantar, os polegares devem estar atrás. Na hora de descer, Empurramos as palmas das mãos para a frente, torcendo os antebraços. no exercício B, balançamos os braços diagonalmente. O ponto é que cada articulação é torcida suavemente e a força é transmitida até o fim. Temos consciência de que a omoplata, as articulações dos ombros e as articulações do cotovelo transmitem a força com o movimento correto das articulações. Em conclusão, O alongamento dinâmico é muito eficaz não apenas para flexibilidade muscular e recuperação da fadiga, mas também para fazer movimentos do Kendo quando se aquecemos antes do treino e não podemos praticá-lo. em vez de fazer um movimento grande de repente, expandamos gradualmente o alcance móvel. Combate, né?